Fala, rapaziada. Boa tarde, boa noite, bom dia. Sei lá que horas você tá vendo esse vídeo, enfim. Olha que da hora. A Valve acaba de anunciar um major de skins valendo $1 milhão. CSGO.net. Ao depositar, utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. CSGO.net. Utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. O melhor site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Deposite por Pix, cartão de crédito, boleto, skins. E ao utilizar o meu cupom, esse mês você participa do sorteio de 5 Karambits Doppler. Mês passado eu sorteei 5 M9s Doppler. Vocês amaram. Naquela época foi o maior sorteio que eu já fiz. E agora eu subi o nível 5 Karambits Doppler. Utilizou o cupom, só preencher o formulário. Link na descrição. Como assim Major de Skins? Eu vou explicar, é muito legal e é algo inédito. Pelo menos com premiação é inédito. Por quê? Há 4 horas atrás, eu estou gravando esse vídeo. Às 18 horas do dia 21/7/2021, a Valve tweetou o seguinte no perfil oficial do CSGO. Hoje anunciamos o concurso do CSGO Sonhos e Pesadelos no Workshop. Concurso de arte de CSGO com premiação de $1 milhão em busca de 10 skins com o tema dos sonhos ou pesadelos originais para serem enviados em uma próxima caixa. Mais informações aqui. Ou seja, resumindo, a Valve anunciou o nome e o tema de uma próxima caixa, ou exatamente da próxima caixa do CSGO. Eu vou falar sobre isso com vocês. E como todas as outras caixas do CSGO, essa caixa também terá skins criadas pela comunidade. Porém, agora, a Valve deu o tema. E as pessoas terão que criar skins com o tema sonhos e pesadelos. E a Valve vai escolher 10 skins e seus respectivos criadores. Cada um ganhará $100 mil. Só pra vocês terem noção, $100 mil hoje, rapaziada, dá um total de 520 mil, ou seja, um criador de uma skin aprovado para essa caixa, para essa coleção, ganhará R$520 mil. Uma premiação total que ultrapassa os R$5 milhões. Eu vou estar mostrando aqui as regras para vocês. A Valve fez um site apenas para isso. Aqui, ó, 10 vencedores, onde cada um receberá $100 mil. Primeiro tópico aqui, eles falam sobre como criar uma arma, né? Como criar a skin, né? Seguindo todas as regras. O acabamento de arma começa com sua arte e design original. Aprenda sobre os 9 estilos de acabamento no mundo real encontrados nas armas do CSGO. Crie ilustração ou um padrão para cobrir áreas pintáveis de uma arma. Aproveite os recursos abaixo para ajudá-la a criar um acabamento. Aqui é mais para quem está interessado em criar, não é a minha área, né? Eu não sou um designer, um artista, enfim. A parte mais importante, acredito eu, é essa daqui, ó. Mencionamos que sua arte deve ser original. Queremos ver onde as ideias começaram e como se desenvolveram. Recomenda-se postar arte conceitual, quadros de humor ou imagens nas quais você se inspirou. Todos os elementos da inscrição precisam ser trabalhos originais. Ou seja, não adianta você pegar uma imagem do Google, pintar um negocinho ali por cima, não. A sua arte tem que ser 100% original, criada do zero. Mesmo que você tenha se inspirado em alguma outra arte, você tem que deixar isso claro pra Valve, pra não ter problemas como aconteceu antigamente com o M44 HAL, que foi lançada. Depois de lançada, descobriram que a arte, né, a ilustração da skin, não tinha os direitos autorais pertencentes ao suposto criador. Isso deu uma treta gigantesca. A Valve teve que parar de dropar o M44 HAL, tirar da caixa, alterar a ilustração de todas já existentes, e por isso que ela subiu muito de valor. Enfim, a Valve não quer essa dor de cabeça de novo, então essa é a parte mais importante. E aqui na aba detalhes do concurso, a gente tem a imagem da nova caixa. Então, ó, rapaziada, aqui é a site oficial da Valve, não é Photoshop. Essa será a caixa. Bem diferente, bem diferente. Nunca teve uma caixa no CS antes tão customizada assim, fugindo daquele padrão de caixa preta, caixa amarela. A última que eu lembro foi a CS20 Case, que era uma caixa dourada, em especial lá 20 anos de CS. Que, pra quem não lembra, na época, em 2019, antes da caixa ser lançada, a Valve fez a mesma coisa. Pediu para que criadores criassem skins com o tema CSGO, falar sobre a história do CSGO, desses 20 anos de história. Só que naquela época não tinha premiação. Essa é a primeira vez que temos premiação. Aqui, ó, regras do concurso. Você já pensou na sua arte com o tema dos sonhos que deseja criar? Ou talvez já tenha criado uma obra de arte que se encaixa no tema? Escolheu uma arma na qual possa aplicar o seu design? Saiba mais sobre as armas específicas que selecionamos para o caso Dreams e Nightmares e as propriedades visuais sugeridas para cada um dos quadros, níveis de raridade. Ou seja, o que ela diz aqui? Essa caixa terá 17 armas, como todas as outras últimas lançadas no CSGO, o que nos faz pensar que 7 provavelmente já estão prontas, ou seja, a Valve quer mais 10, ou então eles irão selecionar essas 7 depois
depois, enfim. O que importa é que eles querem uma AK-47 covered, né, uma AK-47 de raridade vermelha, bem como uma MP9 de raridade rosa, MP7 dual beretas e famas, XM, PP Bison, G3SG1, M4A1S, USP, 5.7, enfim, são as raridades que eles querem. E pra qual arma eles querem essas skins específicas, lembrando que visualmente falando, a skin vermelha deve ser mais bonita que a skin azul, né, aqui essas cores representam raridades, quando as azuis são as mais dropadas e as vermelhas são as mais raras, né, as que dropam com menor frequência, então é quase uma regra que essas vermelhas sejam mais chamativas. Aqui tem uma parte onde eles respondem perguntas frequentes, eu vou deixar esse link na descrição para vocês lerem, né, quem tem interesse, mas eu vou citar algumas importantes. Como essa daqui, ó, posso inserir mais de um envio, ou seja, você pode enviar mais de uma skin? Segundo a Valve, sim, não há limite de inscrições que o indivíduo pode enviar, inclusive se você, por exemplo, enviar 10 e as 10 forem aprovadas, você ganha $1 milhão, ao invés de apenas 100. Cada skin aprovada é $100 mil. Quem vai julgar? Não é a comunidade. A equipe de desenvolvimento do CSGO faz a seleção. Para obter mais informações sobre como a equipe seleciona os itens do workshop, consulte o guia de estilo. Aqui é a parte que eu falei. A Valve considera 10 prêmios de $100 mil para cada arma finalizada escolhida. E é possível que um artista com várias inscrições ganhe mais de um prêmio. Enfim, deixar aqui tudo para vocês. E, rapaziada, alguns pontos que eu quero levantar. Bem, a Valve não falou sobre skins de facas ou skins de luvas. A gente não sabe quais itens raros estarão, né, nessa caixa. O que eu acredito e o que eu espero, né, o que toda a comunidade espera, ó, há muito, muito tempo. Facas Doppler ou Gama Doppler, para aqueles modelos de facas que esse tipo de skin ainda não existe. Hoje no CSGO, por exemplo, não temos a Classic Knife Doppler, a Skeleton, Paracord, a Nomad, a Survival. Essas 5 facas não existem Doppler. Consequentemente, não existem Safira, Bi, Black Pearl. E eu, por exemplo, queria muito uma Classic Safira, por exemplo. Ou então Gama Doppler. Não tem Butterfly Gama Doppler, por isso não existe Butterfly Emerald. Uma possibilidade é a coleção Gama de skins, que são as skins Gama Doppler, Freehand, Lore, Autotronic, Brightwater e Black Laminate, chegarem para as facas Butterfly, Huntsman, Falcon, Adagas Sombrias e Bowie. E aí teremos, por exemplo, Butterfly Lore, Butterfly Emerald, enfim, vocês entenderam. Vocês podem notar que normalmente essas novas coleções chegam com skins novas para 5 novos modelos de facas. E temos aí as 5 últimas facas lançadas no CSGO, que foram lançadas todas no final de 2019, que não existem ainda skins na coleção Chroma. No caso, Classic chegou na CS Midcase e na Operação TA Fragmentada, Skeleton, Survival, Nomad e a Paracord. Então essas skins podem chegar aí para as skins Marble Fade, Doppler, Damask Steel, Tiger Tooth, Rust Coat e Ultra Violet. Então acredito que essas são as facas que podem chegar nessa nova caixa. E tem outro ponto importante que faz muito sentido e eu queria falar com vocês. A Valve, nos últimos anos, tem seguido um padrão de 3 caixas sendo lançadas por ano. Cada 4 meses, mais ou menos, sai uma nova caixa. No caso, esse ano, apenas uma caixa foi lançada, no início de maio, que no caso foi a Snakebite Case. Uma nova caixa deve chegar entre agosto e setembro, e lá entre o final de novembro e início de dezembro, a última caixa do ano. E tudo indica que a última caixa será essa daqui, Sonhos e Pesadelos. Por quê? Esse Major de skins começa dia 22 de junho, e você pode enviar skins até o dia 21 de outubro. Nesse meio tempo, na teoria, uma nova caixa deve ser lançada. Se a última caixa foi lançada no final de maio, a gente precisa de uma caixa agora em agosto e setembro. Se esse Major de skins para a caixa Sonhos e Pesadelos acaba lá no final de outubro, a nossa teoria bate, a nossa conta bate. O tempo lá que a Valve vai ter para escolher as skins e lançar a caixa será entre novembro e dezembro. Porém, nos dois últimos anos, 2019 e 2020, a última caixa do ano chegou com uma operação. Em 2019, a gente teve a operação TA Fragmentada. Em 2020, a gente teve a operação Presa Quebrada. E elas trouxeram a última caixa do ano. Será que indiretamente, com esse Major de skins, a Valve está anunciando a próxima operação? Faz sentido. É algo que nunca tinha sido feito antes. Do nada lançar, assim, um tema para as pessoas criarem skins. Quando aconteceu foi algo muito especial, 2019, 20 anos de CS. E a conta bate. Ou é a nova operação, ou não teremos operação esse ano. Eu acho que é isso. Mas eu acredito mais na primeira opção de ser a nova operação, visto que o ano passado vazou, né, aquelas informações que diziam que a Valve planejava ter uma operação por ano. Então, assim, é isso. Ou vai ter uma operação agora em agosto, setembro, e essa caixa chega como bônus. Não sei, mano. Mas sei lá, vocês entenderam. Eu não criarei skin, mas fica aí minha torcida para a Luísa McAllister, que com certeza já deve estar junto com a equipe da 2Minds Studio ali, criando várias e várias skins, e é uma das favoritas aí para tirar pelo menos uns $100 ou mais, né? Ou mais. Que todas as últimas caixas ela tem colocado algumas skins em todas.
Mas, aviso rápido, só lembrando todos vocês, estou sorteando esse mês de julho 5 M9 Dopplers para quem utilizar o cupom CACHORRO1337 ou o cupom DOG aqui no insane.gg. Você pode depositar de várias maneiras, cartão de crédito, skins, boleto. Use meu cupom, é um site muito legal para você multiplicar suas skins. Como que funciona? Bem, tá vendo aqui que eu tenho esse adesivo de $24? Eu coloco ele no gráfico e eu tenho que retirar antes do gráfico crashar. Se o gráfico crashar, eu perco. Mas se eu retirar antes do gráfico crashar, eu multiplico o valor da minha skin pelo valor que tá ali. Ó, se eu retirasse agora, eu multiplicaria por 8, mas eu não entrei nessa rodada, então eu me dei mal. É o cara que colocou $2 e ainda tá no jogo, mano. Ele não tirou a skin ainda. Será que ele tira agora no 20? Até onde vai esse, mano, velho? Ó, ele não tirou e perdeu. Ele poderia ter tirado no 20 e ter ganho $40. Vacilou. Ó, rapaziada, eu tenho aqui essa M4A1S de $24. Vou botar no gráfico. Meu conselho, joga safe. Vai no 1.3, 1.5. A chance de crashar antes é bem menor. Você vai multiplicando de pouquinho em pouquinho, mas no final você vai conseguir um profit interessante. Eu vou um pouco além, ó. Retirei agora no 2.17. Exato, retirei exatamente no 2.17. E eu consegui aqui uma Navadia Scorched, que eu coloco de novo. $53, tiro no 1.4, vira já 76. Então essa é a calma, mano. Joga safe, de ganho em grão, galinha enche o papo. E quem usa o cupom, ganha skin, 5M9 Doppler para 5 pessoas diferentes. Usa aí, mano. Insane.gg, link na descrição. Tamo junto, valeu. Só lembrando, 2 vídeos novos todos os dias, 14 e 19 horas. Fica ligado aí pra não perder nenhum vídeo. É isso, mano. Eu e o Rio vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou. Cash on my mind, yeah, I don't really mind, and I don't have the time, every day I go out, every day I know